Começa com A. Ó. Não é. Não. Eddie. Também não. Andrew. Também não. Eddie. Também não é. Alexandre. Não é também. Amable. Amable. Vai. Pronto, agora vai, a vai. Próxima é a Amanda que vai. Abri meu presente. Não. It's yellow on the outside, but it's red on the inside. It's green on the outside. It's a whiskey. É whisky. Tá no chão, filho. Tá no chão. Whisky, sim. Mas de whisky, sim. Oh. Oi. I saw your arm go red. Present. Vai lá então pegar. É o arco. Ooh, it's a teddy bear. Purple. Is that a teddy bear? Oh, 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 oh. What is that? Oh. Ah, então dá aí pra mim então. Uau. Let me see, let me see. Presente, eu sabia que o Papai Noel ia trazer. Ele falou pra mim. Quanto que é? De quanto que é? De quanto que é? Quanto que é? It's the happy holidays. It's not Hanukkah. Deve ser 200 dólares. What? Quanto que é? Atrás, não. É in the back of the envelope. $20, deve ser $20. Não é 10. Ah, então nós vamos lá comer. Where is that? Ah, you look so good. Where is that? Where is that? Who's that? What's my name? Mommy. Who's that? Who's that? Alan. Como é que ele falou primeiro? Ajuda eu aqui, não tô conseguindo. Vai lá, Aaron. Você vai ter que usar, hein? Você vai ter que usar. Chama pra cortar. É pra não descobrir mesmo o que é. Oh, ah, não, tá, essa aqui é um pra mim, dessa. Ô, louco! Não, pode tirar foto. Tira foto, que se der. Licença, Andrew! Tô te olhando. Você tem que ser na senta. Tô te olhando. Here, I'll help you. Ó, não joga o papel, né? Daughter crazy! No, daughter crazy! Peraí. I think they can break the world record for being the first. Não custa só amarrar, só pôr o papel, tem que pôr o durex. Vamos ver! Aqui, dá o papel. A caixa, olha o papel. Alexandre, é foto. Ai, é não, a caixa está pro ano que vem, ó. Não, o pai não é porque ela é reciclável. Ah, não? Não. Ele falou que gosta do jogo. Who is it? Who is it? Alexandre, não vai dar nada de aí, quem? Come on! It's... It's GTA 5. Wait for. Andrew, wait for. Wait. Big 15. Oh my god. Oh my goodness. Big 15. Andrew. He bought a big one. That's much better than pets. Andrew. Yeah. Big 15. Tá bom, senta. Senta. Agora senta. Wow. Wow. C, D, E, F, G? Emily! H, I, J, K, Emily! W, P. Awesome!
Uau! Uau. Aqui, vai, vai pra lá, vai. Ih, eu tô febre. Emily, pega o papel. Hey, he's only half a baby, ok? Hey, Joe. Cabelo milico, filho. He's only half a baby. Next Neymar. Wow. Oh, is it a Febain jersey? Wow. Oh. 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 Aí tá certo. Thank you. Certo. Aí vai falar ho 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 ho. Ah, abre, abre, daqui que a mamãe abre pra você. Acho só vem papel, só papel. Ah, não. Don't throw the bag away, it's a fantastic bag. You know, it fits it. Dá pra mamãe a bag. É uma cueca. No ultimate team that has lindo. Nossa, nossa. Can I get it? Oh, yes. Oh. I know I did. I did. Nada. Aqui a cueca. Mas não sabe. Achei. Achei. Oh, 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 oh. Não disse que ia ter promoção? Tem estoque? Uau! Oh, thank you. Papai Noel que trouxe. Thank you, Santa. Papai Noel que trouxe. Santa. Papai Noel. Não, peraí, deixa ele. Agradece Papai Noel. Ele vai falar, espera aí. Marão, senta. Eu agradeço aí. O Papai Noel. Papai Noel me ajudando por eu estar aqui. Não vai chorar, chorar também. Estou muito feliz com a família, passar Natal. Entendeu? Eu agradeço por tudo que vocês estão fazendo por mim, pela força, todos vocês estão me ajudando. Olha, eu tô com muita coisa que no Brasil eu sei que eu não ia ter e graças a vocês também eu tenho. Aê! Olha, eu falei pra você que ia estar em promoção de 26? Eu fui no Marte até ontem, eu pensei que já é. Gasta, levei lá no Marte com o Mas olha o jeito que ele joga. Olha só. Desprezo. Cartão é. Ah, senhor. Manda essa mapa que você pode conhecer. Quem me deu por último, Papai Noel? Olha, mano. Deixa ele professor. Bonito pra caramba, velho. É isso aí. Quentinho pra caramba, velho. Opa, opa, opa! It's so beautiful! Dad, I don't know if these fit me. It says 12, I'm a 13. Esse Papai Noel! Says 8 to 12. Olha! Olha! Olha aí! O que tem no seu chinelo, hein? Olha, olha! Tem o quê? Meu face! Sua face! Olha lá, o chinelo esse! Deixa eu ver! Olha lá, não, o chinelo esse! Agora você vai pisar no seu aí, ó! Não! Vai que tem no outro? Quem tem no outro? Olha o chinelo da Barbie! Let me see! What's the name? O outro! O outro é my face! Ah, do Corinthians, pra ele pisar em cima! What?
Good job, Andrew! Você viu, o Papai Noel gostou do seu mundo. Confessa, gente! Confessa que eu não vi. Tá vendo? Ok, guys, sit down, pay attention! Impressa!